Bom dia, pessoal. Agora são 5h30 da manhã, 5h38. Dia 4 de dezembro de 2014. Vocês podem ver que vocês estão vendo um painel diferente aqui, né? Estamos com Iveco 240 E28. Vou fazer uma viagemzinha aí de test drive. Acho que dá pra sentir, né? Vão ser 2.800 km. E aí no decorrer aí da viagem aí vocês vão ver aí a rota aí. Tá bom? Aproximadamente 2.800 km vou andar. Primeira cidade, Capivari. Aí, pessoal, estamos carregados com 10 mil quilos aproximadamente, ou 9, 10 mil, não sei exatamente, que eu não pesei o caminhão, para os 280 cavalos. Praticamente nada. Isso aí, vamos esperar clarear o dia, filmar a estrada aí pra vocês. Pessoal, sabe, andando com um caminhão trucado, com a faixa de potência aí de próximo dos 300 cavalos, 280 cavalos, 280 HPs, eu chego à conclusão, todo caminhão devia sair com essa faixa de potência, porque é muito bom, hein? Ó, veja a resposta dele. Vamos colocar aqui função turbo. Mantendo a velocidade de cruzeiro tranquila.
única coisa que eu acho que, de um modo geral, todos os fabricantes deveriam investir é num freio motor mais potente, para você não precisar ficar reduzindo tanto. Freio de cabeçote, por exemplo, é bem-vindo, né? Você vai conseguir manter a velocidade sem precisar usar o freio de serviço em momento algum, praticamente. Diminui bem o uso dele e, consequentemente, a vida útil vai lá em cima. Não sei se vocês notaram, para fazer a troca de usar reduzido do caminhão, se você trabalhar dentro da faixinha verde aqui, ó, é ótimo. Se vocês observarem aí, você tem a faixa verde, e na faixa verde tem uma marcação.
outra característica interessante nesse caminhão aqui é onde é o freio motor, ó. Aqui ele atua junto com o freio e aqui só ele, ó. Na alavanca, muito prático. Olha, pessoal, o freio motor dele voando. Estamos 80. É, galerinha, estamos aqui na marginal. Com um baita de um trânsito. Passeando de Iveco. Vamos ver se não é uma gralinha guardada ali. Aí lá. Moitado lá. Aí, pessoal, estamos aqui, ó, colocando arla. O seu Rogério tá fazendo o procedimento aqui. Enquanto os postos não tem bomba para abastecimento, tem que ser essa solução aqui, ó. A escadinha, galãozinho cortado, né, seu Rogério? Isso. No braço é difícil ou não? É, pior que é, né, se fosse... Thank you.
É, galera, é o brasileiro e a... É o jeitinho pro lado bom. Epa, tá quase cheio. É 20 litros, é isso aí, Zé Rogério? 20. É 20, tá? É, tinha 7 litros lá ainda. Bom, pessoal, queria mostrar para vocês a operação do cruise control desse caminhão aqui. Aqui. Ó. Velocidade. Tudo para trás, ele aciona o freio motor. No meio, freio motor. Mas no, só com a atuação do, em conjunto com o pedal de freio. A partir daqui você pode acionar o piloto automático. Olha lá, ele acendeu, ele vai manter a velocidade. Mas a velocidade aqui é 90 por hora, então aqui ó, vamos acelerando, olha lá, 90 por hora. Se precisar diminuir a velocidade, diminui também, é só ir aqui, ó. Aí para cancelar a operação, se você pisar na embreagem ou no freio, ele cancela a operação e você tem que fazer o procedimento de novo. Ou você entra com o freio motor. Aí ele desligou e o freio motor entrou. É só que você volta ele lá na primeira estágio, ele volta. Só que volta na velocidade que você levou. Os retrovisores dele bem amplo, com uma visão boa, um espelhinho de aproximação ali. Estamos na rodovia Fernão Dias. Fazer uma entrega ali em Lavras. Thank you.
Putz, quebrou. É, galera, 2 quilômetros de fila ou mais. Cara, esse negócio aqui, ó. Sei lá, se tá só parado, esse acidente. Seria até caiu de cima aí. Tá caindo um cara. Bom dia, pessoal. Hoje é terça-feira, passamos a segunda-feira aqui em Congonhas. Agora esperar o horário da loja abrir pra gente tá fazendo a primeira entrega. Era pra ter feito ontem, né? Mas foi feriado aqui no estado de Minas, em algumas cidades. Umas sim, outras não. E eu tava aqui, tive que ficar, né? Fazer o quê, né? São ossos do ofício. Ai, ai. Isso aí, galerinha. Ainda bem que o Ivecão aqui tem uma gabine bem confortável. Foi mais que suficiente pra passar o final de semana. O final de semana prolongado aí tranquilamente dentro dele aqui. Tá. Camona espaçosa. É, pessoal, aqui é um pedacinho da 040.
Já com um contorno novo, né? MGC, eu acho que é isso, né? Nem encosta aqui no GPS ainda. Galerinha, passamos São Brás e Sul, como que é? Sucia, sei lá, São Brás de alguma coisa aqui. Estamos indo sentido Lagoa da Prata, terra do famoso Rocambole. Pra quem não sabe, essa linha aí do lado aí é a famosa Ferrovia do Aço. Foi o primeiro trecho ferroviário aqui no Brasil construído com modernos padrões aí, né? No tempo ainda dos militares ainda. Uma pena que ela não ficou concluída. Pra quem não sabe, pros mais novos, dá uma pesquisadinha aí na internet. É a época do milagre brasileiro. Túnel, né?
vamos ligar a suspensão a ar do banco, ver se melhora, né? As imagens estão chacoalhando muito. É São Brás do Suaçuí e Entre Rios. Nós estamos. Aqui pessoal, aqui é a terra do Pelé, Três Corações.
Segura aí. É, galerinha. Olha o pessoal da Transantana aí. Aí, pessoal, aqui o posto já dispõe aí do ar da granel. Bom dia, pessoal, estamos aqui na Marechal Rondon, passando por Guararapes, tá? Aqui eu já falei sobre o freio motor e o cruise control do caminhão, é o piloto automático. Então, estamos no piloto automático, vamos acelerar, ó. Dá para fazer o uso caminhão praticamente sem o limite, que é 90 por hora. De repente, ó, eu não quero passar esse caminhão, eu tiro aqui, entra no freio motor, mas agora eu quero passar ele. Vamos manter a velocidade, vindo alguns carros ali. Você faz o uso do freio do caminhão, do freio motor, da parte eletrônica dele, de uma forma muito confortável nesse caminhão aqui. Eu achei muito interessante esse sistema aqui de alavanca.
Até então só tinha dirigido o caminhão com isso, que esse sistema é no. Sempre aqui no painel, freio motor ou até mesmo acelerador. Em carro é normal, né? Ou no volante. O ômega australiano mesmo é aqui na seta aqui dele, na ponta da seta. Ó, ele mesmo aciona, eu acionei o cruise control, estamos a 90 por hora. Ele mesmo aciona o freio motor para manter a velocidade. E é interessante que se você está mais pesado e o freio motor não vence, ele mantém a velocidade. Ele... Você pode pisar no freio, se você segurar o freio até a velocidade que você estabeleceu, 90, 80, ele não desarma o freio. Agora, se você diminuir abaixo, de segurar abaixo disso, a central interpretar que você quer frear o caminhão, ele desarma totalmente o freio. Aí você tem que reprogramar ele novamente. Mas de repente eu não quero usar o freio motor, é só para manter a velocidade, porque tem algum veículo na frente, você só chega e levanta, ele corta a aceleração. Ou tem uma restrição de velocidade, ó, tava 90, regulei para 82. Você vai e acelera novamente. Aí de repente eu quero diminuir, mas eu tô cuidando bem da estrada, não tem ninguém perto, mas só passar na polícia rodoviária, aí você vai aqui, ó, diminuindo gradualmente. Ele vai segurando o freio motor e fazendo a parte dele. O GPS diz que faltam 586 quilômetros até a concessionária Cofip em São Paulo. E a nossa brincadeira aqui, a test drive, que eu posso considerar como um test drive de verdade, esse caminhão ficou comigo 2 semanas, já estou com um dia, já teria que estar entregando, teria que ter entregue ontem, mas teve um feriado. Eu acho que nem vai ser possível conseguir chegar hoje na concessionária. Até porque São Paulo tem a restrição lá. E considerando o trânsito, coisa e tal, eu não consigo chegar hoje ainda lá, né? Entregar hoje, no final da tarde. Por conta disso. E a concessionária fica ali na marginal. Mas vamos ver. Tenho mais 2 entregas ainda para fazer. Vamos ver o decorrer do dia. Conforme a hora que eu terminar, talvez ainda dê. Foi uma excelente experiência. Já trabalhei, já viajei com outros caminhões, só que esporadicamente, todo mundo sabe aí, conhece os vídeos, sabe que eu só praticamente trabalhei com caminhão leve, né? Sempre 3/4. Mas aparentemente as circunstâncias levam a crer que talvez eu precise estar comprando aí um caminhão maior, um Togo, um Duque, né? Aí vamos vendo. Vamos ver quais são as necessidades. Isso aí é só o ano que vem, né? Estamos em dezembro agora. No começo do ano a gente vai ver todas as possibilidades, todas as certezas, ver mercado. Infelizmente, no nosso país não tá. A maré não tá pra peixe, né?
tem que ter certeza antes de fazer negócio. O caminhão é reduzido, né, pessoal? Mas a carga que eu tenho dentro aí não dá nem para considerar carga pela capacidade e potência dele. Não há nem necessidade de ficar reduzindo o caminhão. Você vai pulando marcha. Até poderia pular mais marchas ainda, porque aqui nós temos uma descida na frente. Vamos lá no... aproveitar o conforto que a máquina nos dá. Aí pessoal, para mostrar que o caminhão Iveco é um caminhão extremamente fácil de conduzir, ó, tá aqui minha esposa Elaine sentindo a potência do Ivecão aqui. Olha lá, câmeras novas pra multar a gente. Elaine, o que você tá achando do caminhão? Bom, gostoso. Assim, responde bem. O banco, a suspensão alivia bem o soco. É, considerando que a gente tá com o caminhão vazio, truque levantado, né? É normal esse tipo de pulo. Seria, na minha opinião, né, humilde opinião, seria facilmente contornado com adoção de suspensão a ar. Lá na traseira já resolveria bem, né? E também é lógico, são, creio que são opcionais que a fábrica oferece, bolsa de suspensão a ar aqui na cabine e tal. É, galera, a gente tá aqui na marginal, faltando exatos 3.400 metros para chegar na Cofip. Foram 4.400 quilômetros. Agora passado um pouquinho já, né? Vai dar 4.406, 407 quilômetros aí de pura diversão com o Ivecão aqui, tá bom? Uma excelente viagem, curtindo o conforto do ar condicionado, banquinho com suspensão a ar, tá? Simplesmente fantástico o caminhão, excelente caminhão. Não estou comparando ele com nenhum outro, mas dentro das perspectivas de potência, consumo, foi legal, entendeu? Tivemos uma média geral de 4.2. Quem trabalha com entrega sabe disso. Não tem como ficar atrás de média. Se você faz média, você não faz entrega.
tá? Tem que... É lógico que a gente não comete loucuras aí na estrada, mas tem que procurar fazer uma média horária boa, aproveitando bem a potência do caminhão, para ele subir bem, né? Para ele subir bem aí. Isso aí, galerinha. Aí, pessoal, para quem não sabe, uma das lojas da Cofip, nós temos, tem uma lá na Dutra, tem uma na Zona Leste, tá? E tem aqui passando a ponte Cruzeiro do Sul. Já vai pegando a sua direita. Aí ó, Shopping D. Ai, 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 estamos chegando. Número 3.333. Ah, olha lá, ó, a gralinha escondidinha lá. Ei, saudade que eu tô dele, uai. Bom, pessoal, estou aqui do lado do Agralinho, junto com o Rafael, que faz as entregas técnicas, é motorista aqui da Cofip, tá? Eu queria deixar as minhas impressões sobre o caminhão. Rafael, sobe ali e mostra pra gente as possibilidades de regulagem do banco e volante pra gente. Beleza, beleza. Bom, o banco, pessoal, suspensão a ar, quem trabalha com caminhão com suspensão a ar no banco sabe os benefícios que ele tem, né? Ótimo. Beleza. Bom, a transmissão desse aqui, no caso, é 6 marchas reduzido, né? Rafael, faz valor, vai na cama lá. É, deita. Tá no horário de serviço. O patrão não vai ficar bravo, não. Olha, pessoal. A cama do caminhão é generosa, tá bom? Aí, esse aqui, no caso, é um teto baixo. Aí depois tem o teto médio ou teto alto, como alguns falam, né? A cortina, pessoal, posso dizer que ela é muito... É bem escura. Dá pra dormir de dia, é lógico. Que aí o climatizador vai favorecer caso você precise dormir de dia, tá? É, para quem vai viajar sozinho, essa cama é mais que suficiente.
Rafael, levanta a cama pra mostrar ela pra gente aí. Ah, eu tô dormindo. Ó. Descansar um pouquinho, né? Ó, pessoal, aqui é o acesso interno, a cama. Tá bom? Vou aqui também. É o acesso interno. Do lado de lá nós temos ali as ferramentas do macaco, chave de roda, pino reboque. O pino reboque. Bom, a abertura dessas... Muitos caminhões tem cama e tem o bagageiro embaixo, a gente pode dizer assim, né? Um porta-volumes. Mas algo que faz a diferença é isso aqui, ó. A abertura por fora. Se você não precisa muitas vezes levantar a cama, você vem aqui pelo lado de fora e cata o que você precisa, tá? Eu carreguei muita coisa aqui dentro. Eu viajei com a minha esposa. E aí, senta aí, Rafael, um minutinho. Vamos fechar o vidro aqui pra não ter barulho. As minhas impressões sobre o Iveco 240E28. Tem 280 cavalos. A média foi dentro do esperado, tá? Média de 4.2. Eu consegui em trecho ruim, pesado, 3.3. E a melhor média dele, lógico, vazio, é 5.6. Ele chegou a fazer comigo, tá? Se você precisar de motor, pode acelerar que ele vai andar, tá bom? Ali, ó, tem um aviso que vai haver um corte eletrônico, né, para proteção do motor a 120 km por hora. Mas se tiver de cabeça para baixo, ele vai chegar no 130, tá? Excelente caminhão. Aqui você tem acesso às funções do computador de bordo dele, que é no centro do painel ali, tá? Excelente caminhão, cara. Uma boa compra. Aqui você levanta o truque. Aqui você tem uma tomada 12 volts. Ali é acendedor de cigarro 24 volts, tá? Equipado com ar-condicionado. Nesse vídeo especificamente são as impressões que eu tive do caminhão, tá? Confortável. É lógico que para quem trabalha ali com caminhão 3 quartos, quando pega um grande, quando você está carregado, não vai ter problema não. Ele é tão macio quanto o outro. Mas quando ele está vazio, ele pula muito, chacoalha, sacoleja bastante, né? Mas caminhão não foi feito para andar vazio. Ele tem que andar com carga e está faturando, né? Soluções para o sacolejo vazio teria. Seria um veículo equipado com suspensão a ar, resolveria o problema, mas não é o caso, tá? É só uma observação minha que trabalha com 3 quartos. Outra dificuldade para quem faz entrega do caminhão com um caminhão grande, quando você vai em docas, em locais que você descarrega totalmente a carga do caminhão, o volume que você tem no caminhão, você pode não se preocupar com isso, mas quem faz entrega porta a porta sabe que uma plataforma baixa faz toda a diferença. Bom, pessoal, o Rafael atendeu a gente muito bem, tá bom? Agradeço ao pessoal da Cofip por ter cedido o caminhão pra gente fazer um teste, tá? No começo do ano aí vamos ver todas as variantes possíveis. Muito provavelmente, se eu for comprar o caminhão grande, o Iveco tá na lista preferencial. Aí é lógico que vai haver a parte de negociação com os caras, né? Vamos ver preço, vamos ver todas as possibilidades possíveis, tá? Não vou, num primeiro momento não vou comprar trucado, vou comprar um toco. Quero agradecer também ao pessoal da Iveco, da fábrica, né? Que foi por intermédio da engenharia, em contato com eles, que atendem muito bem, diferente das outras marcas. Mantenham isso, pessoal, o atendimento ao cliente. E o recado aqui é o Rafael, e estende a toda a equipe, o pós-venda é muito importante, cara. Se você tiver um pós-venda, você pode ter certeza que a marca...